Olá, olá, telespectador. Me encontro aqui na galeria Gilda Queiroz, minha amiga, e hoje revendo uma outra amiga inspiradora que faz arte, gente que faz e acontece. É a Mônica Mendes, ela que é Belo Horizontina. O tema de hoje é favelas, né? É a exposição Favelas, mas essa história começou já há mais de uma década, você fazendo retratos, inclusive do meu pequeno João Paulo, que ficou lindo, o meu pequeno príncipe, né? Depois, essa é uma sequência. Primeiro, foram muitos retratos, né? Eu comecei pintando retratos, porque a minha inspiração sempre foi gente. Minha mãe, minha avó, minha tia, todos pintavam. E a minha mãe, a minha avó e a minha tia tentaram pintar retratos e não conseguiam. Eu falei, eu vou conseguir. Aí o DNA foi apurado. O DNA foi apurado. Eu gosto de desafio também, né? E gente sempre me inspirou muito, desde o início. E as favelas vêm daí também. Favela é gente, favela é vida. E é por isso que eu comecei a pintar as favelas, entendeu? Eu cresci do lado da favela, a favela cresceu comigo. Então, eu sempre vi aquela desigualdade e eu nunca gostei de desigualdade, de preconceito. Isso eu acho que eu tomei essa luta pra mim também, entendeu? E ainda tem um projeto, Ateliê Sem Fronteiras, que também faz parte dessa minha inquietação, entendeu? E é pra ajudar comunidades, não só brasileiras, mas do mundo, né? Trazendo arte para essas pessoas que não têm condição de ter. E é um projeto bacana aqui. A Jade, Matarazzo, Cecília, Tibes, Mônica Pessoa, Daniela. E a gente está juntando para poder trabalhar esse lado social, entendeu? E trazer arte para quem não tem essa oportunidade. E o que o telespectador verá aqui nessa exposição? Nós estamos superpondo imagens. O que é a dor? Exatamente o que é a sua releitura? É a minha dor. É a minha dor. É o que eu sinto quando eu vejo as desigualdades, entendeu? As telas escorrendo são a minha dor. Para fechar, quem quiser interagir com você, tem um site? Tem, www.monicamendesartista.com. Ok. Parabéns para você. Obrigada. Parabéns pela garra. Você, mulher. Obrigada, mulher de garra. E que... faz a sua alquimia aí muito bem. Obrigada. Obrigada, Paulinho. Oh! Mônica tem, digamos, um tempo não muito longo de trabalho. Mas ela mostrou nesse percurso até agora uma garra muito grande em tentar buscar o que realmente ela pretende com a arte. Eu acho que o mais importante é você ter uma história para contar. Se uma pessoa tem uma história para contar, ela pode se tornar um artista. Então eu acho que Mônica está buscando essa história dela e a garra de trabalhar ela já tem. Então é uma questão de trabalhar, de tempo. A arte é uma coisa que não frutifica assim de uma maneira imediata. A arte é uma coisa que exige tempo e muito trabalho. Eu acho que ela tem a garra e o tempo ela vai trabalhar. Olha, eu vou usar uma frase aqui, que eu não sei de quem é, mas para mim, tudo que o amor toca está a salvo. Mônica, para mim, ela transborda esse amor. Ela é uma pessoa iluminada e eu acho que, inclusive, ela foi escolhida para esse momento tão polêmico entre o asfalto e a favela, que é um momento muito importante, que precisa de ter esse debate, que precisa de ter essa fala. É importante que eles falem, mas é muito importante que ouçam ela. Ela é uma pessoa maravilhosa. Eu conheço Mônica desde que a gente tinha 14 anos. Então, assim, o que eu posso falar, a palavra que representa a Mônica é amor. É
O grande diferencial da Mônica é retratar a favela, o morro do papagaio, que ela viu crescer desde pequena. Mas ela está retratando um descaso do governo com essa questão. Então, é uma questão política. Eu sou fã de todo o trabalho dela. Eu acho que ela retrata algo que foi retratado no passado, como a fotografia, né? A Mônica, pessoalmente, é uma figura doce, que pensa no bem do outro, que retrata o bem-estar do outro. Ela não está preocupada com o bem-estar dela, ela está preocupada com o outro.